de calor atinge presentemente vários países europeus, incluindo Portugal, a Espanha e a França. Na Península Ibérica, as temperaturas estão entre 10 a 15 graus acima da média para esta altura do ano, tendo atingido 38 ou mesmo 40 graus em algumas localidades, o nível mais elevado dos últimos 20 anos. As autoridades alertaram que as condições meteorológicas colocam em risco os mais frágeis, incluindo os idosos e as crianças. A França vive também a primeira onda de calor deste ano. Os parisienses acorreram em massa aos parques da cidade em busca de ar fresco. A Hermine Robillard, residente em Béthune, diz estar preparada para o calor. Trouxe óculos de sol, protetor solar, um lanche, muita água e até medicamentos para o caso de alguém não se sentir bem. Mais a sul, em Lyon, o reformado André Dubois, que está de visita, decidiu juntar o útil ao agradável, procurando refúgio na zona mais panorâmica e mais fresca da cidade, a famosa colina de Fourvière. A onda de calor irá continuar até ao fim de semana. Especial aos Açores. Preço único de 799 dólares, taxas incluídas. Visita deslumbrante com a Azores Airlines por uma ou duas semanas. Telefone já para a Agência Algarve. 514-277-1934. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Thank you.
todos, estamos no interior da Igreja de Santa Cruz, concretamente em frente à Capela do Senhor Santo Cristo dos Milagres, razões bem especiais para falar deste grande momento que vamos ter na cidade de Montreal. Aqui também a festa será realizada, será um gosto, mas as palavras do presidente desta Comissão de Festas, o Sr. Roberto Carvalho, irá explicar tudo isso, como é que vai ser o desenrolar deste fim de semana, que terá lugar em maio, com as festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres. Sr. Roberto, será um gosto saber que vamos ter festa este ano. Sim, exatamente, será um gosto enorme de toda a nossa comunidade e de nós próprios, já para 12 anos e com uns meses que não se realizava nada em Montreal, e podemos confirmar que este ano realmente, graças a Deus, as festas vão ser realizadas em forma normal, no dia 21 e 22 de maio. Como é que temos então o arranque destas festas? Portanto, o arranque das festas começa na sexta-feira à noite com a mudança de imagem da sua capela do Santo Cristo, que vai em direção ao de onde ele vai estar no seu andouro. Portanto, fazemos uma pequena procissão e há uma missa solene na sexta-feira antes disso. Depois, os 10 dias maiores da festa, no sábado e no domingo. No sábado temos a mudança de imagem, que é às 5 da tarde, com uma homenagem normalmente às motas que costumam fazer à frente da igreja, e depois a imagem faz o percurso aqui. Primeiro fazia só no lado da igreja, mas eles nos últimos anos têm feito até a rua na Rachel, até a Clark, depois vira, e entramos pela porta principal da igreja, onde a imagem fica até o domingo. Portanto, no domingo temos a missa solene, que é a missa mais importante, que é a missa das 2 da tarde, com um convidado especial este ano, que nós vamos distinguir, porque foi feito durante o tempo da pandemia, que será o doutor Horácio Ruda, será uma homenagem que vamos prestar a ele, e da forma do trabalho que ele fez, e que não foi fácil durante esses 2 anos que ele teve que fazer. Depois temos a procissão às 4 da tarde, e que também este ano temos um padre que será convidado, que vem da Ilha das Flores, portanto, da segunda ilha mais ocidental dos Açores, portanto, que fica mais ao lado, ao Corvo e as Flores. Este ano tivemos a sorte de ter um padre que vem de uma outra ilha, que não seja da Ilha de São Miguel, e que vem da Ilha das Flores. E durante a tarde temos mais o quê? Portanto, vamos ter muita animação, vamos ter para todos os gostos, desde o fado até o rock. Portanto, temos, por exemplo, no sábado temos o grande espetáculo da noite, que será feito pelo Starlight, que é uma banda já bem conhecida dentre nós, que vem de Toronto. Temos também a Filarmónica de Montreal, que vai fazer o seu espetáculo. Depois, no domingo, temos o Mesh Mesh, que é um grupo, uma banda que também vem de Toronto. E temos a novidade que posso lhe dar, que foi de última da hora, foi ontem que chegamos ao acordo entre um e outro, que o Ruben Aguiar vai vir da Ilha da Madeira, juntamente, para fazer aqui um espetáculo connosco no domingo. Será ele que vai fazer também um espetáculo juntamente com a banda Mesh Mesh, depois será o Ruben que vai fazer. Hoje, ontem, aliás, ontem é que tivemos a confirmação disto, por isso que o cartaz ainda não saiu, porque estávamos ainda em pequenas negociações, então já chegamos ao acordo de poder vir. É a novidade de primeira mão, vocês é que já recebem agora. E depois temos mais algumas coisinhas que se fazem ajustando, também sem esquecer os grupos corais que vão animar as festas aqui, que é muito importante mencionar. Temos o grupo coral da Santa Cruz no sábado, que vai fazer a animação da missa. No domingo, o grupo coral do Senhor Santo Cristo. E na procissão será com as bandas de músicas de Montreal e Laval, que vão fazer a procissão. Para o fecho das festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres, de uma forma sublime, o que é que irão apresentar para a comunidade? Portanto, que me deixamos para o fim, às 10h45 mais ou menos, a imagem vem-se despedir dos fiéis no recinto da igreja, e depois vamos finalizar com a grande noite de fados, que será a primeira vez, penso, que vai ser realizada dentro da igreja,
com a Jerusalina Benfeito e os seus músicos que vão acompanhar isto. Mas no entretanto também temos na procissão, que é que vamos fazer uma homenagem também a todas as pessoas que trabalharam na primeira linha da frente. Todas aquelas pessoas que trabalharam, não só enfermeiros de torres, não importa o quê, mesmo as pessoas que trabalharam nas padarias, que têm de ter a desinfetar os centros de vacinação, dos centros de... em todos os lados trabalharam, que foram essenciais, nos trabalhos essenciais. Exatamente. Porque normalmente, à frente da imagem do Senhor Santo Cristo, normalmente há sempre quatro anjos que acompanham a imagem quando vá no seu percurso. Este ano decidimos, de vez de ser estes quatro anjos, porque a gente dizia que se eles anjos garrasinhos, a gente dizia que eram os anjos da guarda, que foram as pessoas que trabalharam no, na primeira linha da frente. E são, será essas pessoas que vão à frente de imagens do Senhor Santo Cristo e acompanhadas com o Dr. Horácio Ruida, que foi a pessoa mais indicada que trabalhou, então essas pessoas vão ser acompanhadas por ele à frente de imagens do Senhor Santo Cristo. É uma homenagem que nós vamos prestar a essas pessoas daquilo que nos fizeram, que trabalharam durante esse tempo de pandemia, que não foi fácil, não foram dias fáceis. E quando as pessoas querem cumprir com as suas promessas, como é que vocês irão colocar as pessoas, ou o que é que as pessoas têm que fazer para apresentar então as promessas cumpridas? Exatamente, é bom, as pessoas têm que vir ou à Missão de Santa Cruz, à Secretaria, buscar os seus círculos, e mesmo no dia antes da promessa, da procissão, aliás, podem vir buscar os seus círculos, que vai haver pessoas que estão a vender os círculos, as pessoas podem pegar nos seus círculos, e depois, quando a imagem sai, depois de sair, o Luís chama para essas pessoas que têm as suas promessas e vão atrás da imagem e vão acompanhar apanhando imagens do Senhor de Cristo. Portanto, como eu disse, as festas vão ser realizadas de uma forma normal, como todos os anos, embora que havia muitas pessoas para aí que já diziam que as festas não podiam ser realizadas, pessoas que não sabiam o que é que estavam a falar, infelizmente, e eu sempre acreditei e sempre disse, se há alguma pessoa que sabe o que é que está a ocorrer, sou eu que sei como é que as coisas estavam a andar. Só que eu não gosto de dar um passo à frente, mas de que não possa ser dado. Portanto, tenho sempre a ter o cuidado de ter todas as informações e que as coisas estejam todas segurinhas, como deve ser. Temos já a confirmação da vila com os permitidos tempos, temos os permitidos águas, temos tudo a 100% para se poder realizar as festas, graças a Deus. E vamos ter o comes e bebes, as barraquinhas, as malaçadas, vamos ter as bifanas, vamos ter tudo. E agora esperamos é que as pessoas que venham, que não tenham medo desse bichinho que anda por aí, porque a gente é que temos que lhe combater, não ele combater nós. Portanto, as pessoas têm que vir numa vida normal e que venha, porque tudo vai ser em segurança, e ainda por cima fazemos tudo ao ar livre, não existe perigos, por causa do ar livre há muito menos perigos, que seja no interior, que aliás não existe perigos ao ar livre. É isso que se tem a dizer. O que é importante também numa destas sequências que se faz mediante as tradições religiosas é o cumprimento ao culto, que estamos a falar da missa solene, que as pessoas venham a tempo e que não perturbem uns aos outros e que tenham um certo respeito, não é, Roberto? Isso é importante que as pessoas tenham em atenção, porque, enfim, é um facto. Isto é a coisa mais importante da festa, portanto, portanto, o comes e bebes é uma coisa para as pessoas terem ali na brincadeira e, portanto, a parte mais importante é a parte religiosa, a parte da missa solene. Já sabe que a gente queríamos que as pessoas que chegam assim a horas e que já sabe que têm que ter respeito daquilo em que é, porque quando estamos a falar da imagem do Senhor Santo Cristo, é a mesma coisa que a gente estamos a falar da imagem da Nossa Senhora de Fátima. São duas coisas praticamente incomuns, Nossa Senhora de Fátima e o Senhor Santo Cristo. Por isso que eu como é que eu vou dizer, por isso que sem notar nos últimos anos, a gente decidimos que Nossa Senhora de Fátima deveria de acompanhar o Senhor Santo Cristo. E este é a mãe dele. Pronto, no início houve pessoas que não estavam muito de acordo com a nossa decisão, mas depois da gente explicar às pessoas, as pessoas realizarem que realmente é verdade, é a mãe de Deus. Porquê é que a mãe não acompanha o seu filho? E acho que é muito lindo, toda a mãe gosta de acompanhar o seu filho. Porquê é que Nossa Senhora de Fátima não deveria de acompanhar o seu filho? Acho que é muito bonito. É um complemento. E complemento, e vem enriquecer mais a nossa procissão, e vem enriquecer mais a nossa festa. Porque estamos a falar das duas figuras de Portugal, estamos a falar das duas figuras maiores em Portugal que temos, são as festas do Senhor Santo Cristo e são as festas de Nossa Senhora de Fátima. E acho que o útil ou agradável forma mais rico, e isso só vem-nos enriquecer mais. E mais forte. E mais forte. Roberto, quer deixar aqui alguma
mensagem que seja importante para que as pessoas não estejam alheias ao momento, porque será então no grande fim de semana, o fim de semana que as pessoas têm tempo na segunda-feira de descansar. Exatamente. Será feito no 21 e 22 de maio, no recinto da Santa Cruz, é sempre no mesmo sítio, as festas são realizadas em forma normal, as pessoas não tenham medo que está tudo dentro de em segurança, vamos dizer assim, é tudo feito ao ar livre, não vejo motivos porque haver grandes, que as pessoas tenham tido medo. Portanto, temos que, já faz 2 anos que a gente não saía, é a oportunidade de a gente mostrar a nossa devoção e a nossa força, temos que ser mais fortes que isso, e mais uma vez agradecer à comunidade portuguesa e hoje sobretudo a certos comerciantes que têm nos ajudado muito, mesmo muito, nas nossas festas, como alguns uns mais, outros menos, mas que acreditam, que continuam a acreditar, porque se deixaram morrer as coisas, depois é muito mais tarde para depois as coisas, quando morrem é muito mais tarde para a gente podê-las recuperar. E uma vez que elas vão-se embora, a gente nunca mais conseguimos recuperar. Que não deixam morrer as nossas tradições, que nos ajudam, é isso, a gente precisa deles, porque sem eles não podíamos ter o programa de festa que a gente temos, com o Starlight, com o Mesh Mesh, com o Rui Banaguiar, sabes, é muito dinheiro que é envolvido nisso, mas com a graça de Deus tudo é possível. E portanto também gostaria de deixar um meio agradecimento à Montreal Magazine de ter sempre presente, de vocês darem essa oportunidade de a gente poder transmitir às pessoas, que é muito mais fácil através dos ecrãs da televisão, dar às pessoas a conhecer o que a gente vamos fazer a 21 e 22 de maio nas festas de São de Cristo. Muito obrigada, Conceição, ao Alberto e ao Gabriel, pelo trabalho que têm feito, e obrigado a vocês todos. Com todo gosto. Que o Senhor Santo Cristo dos Milagres nos abençoe e a vida de todos aqueles que mais precisam, e que seja sempre presente em cada dia que a gente tem pela nossa frente. Parabéns e que tenha um dia magnífico de sol, e que seja também uma realidade nesta comunidade e o bairro esteja em festa, porque é isso que é importante. E bem que precisávamos disso, precisávamos de festa, de alegria, para alegrar os nossos corações, para dar vida. E agora precisamos é que o Senhor nos ajude, e o Santo Cristo dê-nos a nossa bênção, e que dê um bom dia, um bom fim de semana, é o que a gente precisa para a gente poder realizar as festas como elas devem ser feitas. Obrigado mais uma vez. Que assim seja, boa sorte. Muito obrigado. É assim que terminamos este momento de conversa com o Sr. Presidente da Comissão de Festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres, o Sr. Roberto Carvalho, explicou aqui como é que irá ser então este quadro da festa, 3 dias, por isso não se esqueça que o primeiro será com a mudança da imagem, sábado teremos um programa e no próximo, que será o domingo, com a Missa Solene em louvor ao Senhor Santo Cristo dos Milagres, por isso não se vai arrepender de se juntar para este momento tão especial, que será uma tradição açoriana, mas é sobretudo uma tradição portuguesa e de todos nós. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Thank you.
força e esperança. Somos milhões a torcer de coração e confiança. Chuta a bola no ar, rede a balançar. Todos a gritar é golo, vencemos mais uma vez. É alegria no ar. Portugal é futebol, é magia e emoção. Somos milhões a sentir as esquinas do coração. E esta capa, este álbum, foi feita por uma pessoa da nossa comunidade. Para mim, acho que ainda tem muito mais valor, sobretudo porque foi uma pessoa da nossa comunidade que pôde realizar esta capa. No início, quando eu falei com a dona Armanda, foi ela que a fez, ela ficou com um bocadinho de medo porque disse: será que vou ser capaz de poder fazer uma capa para o senhor poder levar consigo? E disse ela: Armanda, sim, tu tens todas as qualidades e que és capaz de fazer isso, e a obra está feita, quer dizer, a obra está ali para as pessoas que possam ver, que é magnífica, é uma capa linda, simples, mas que tem muito sentido, tem muita coisa naquela capa. E para mim é um enorme valor para a nossa comunidade saber que também temos uma pessoa que possa fazer isso. Eu gostava de chamar aqui a Armanda aqui acima para dizer era um obrigado e eu mesmo momento apresentar a nossa plateia, a Armanda, que toda a gente já conhece, mas gostaria de dizer a ela um grande obrigado por aquilo que ela fez, porque eu sei que era uma responsabilidade grande e que ela tinha um bocado assim de medo, mas porque sabemos o valor e o que é o Senhor Santo Cristo e a compreendia a ela. Foi a mesma coisa quando nós realizamos as primeiras festas de Santo Cristo. Também estávamos cheios de medo e não sabíamos como é que a gente podia reagir, fazer as festas, e eu sabia, portanto, gostava de dizer a ela muito obrigado, Armanda, por tudo que fizeste, uma pequena lembrança, e obrigado por estar aqui. Estou muito contente por ter terminado um trabalho que me estava afligindo. Quando o Roberto me perguntou se era capaz, sim, fiquei tímida, mas era um dos meus sonhos. Desde que eu terminasse, foi realizado, graças ao Divino, e espero que o Senhor Santo Cristo nos traga paz e saúde, que é o que a gente precisa neste mundo. O resto, que gozem das festas o mais possível, que a gente deste mundo não leva nada. Muito obrigada.